Deve estar. Tem algum presente para dar aos nossos convidados? Ah, muito bem. Então, já jogaram Eu Nunca alguma vez na vossa vida? Não. É o Never Have I Ever, é um jogo antigo. Podem por favor, não sei quem é. Então, basicamente, eu também vou jogar. Eu também vou jogar. Deem uma ou Rionas, por amor, não queremos. Deem, por favor. Então, eu dou alguns motes e vocês só têm de dizer se já fizeram ou não. Não tens um meio termo. E depois desenvolvemos. Depois, consoante a pergunta. Vamos ver. Para exemplificar, eu nunca fingi estar com pouca rede para não aturar alguém ao telefone. Se eu nunca fingi estar com pouca rede. Oh, Patrícia, por amor de Deus, não me acredito. Eu nunca fingi. Eu nunca. Já fingi. Já fingiste. Já fingi. Já todos fingimos. Já. Muito bem. Eu nunca tive fantasias sexuais com o Tony Carreira, nem nenhum dos seus filhos. Eu nunca. Una está nunca. Estás na dúvida. Estamos a incluir o Micael também? Não mintas. Certíssimo. Eu nunca usei a desculpa da dor de cabeça para não ter sexo. Se eu nunca... Olha, é assim, quem mente ganha um joanete na testa. Eu sou honesto. Dor de cabeça. Já saquei essa carta. Estás a brincar. Estou a falar a sério? Estamos a ser honestos? Não, dor de cabeça não, mas... Já senti para ser honesto é aqui. Não? Agora, que cabeça? Que cabeça? Justo. Epá, dói muito, não pode ser. Vou estragar isto. Oh, Rita, não estavas a dizer que a dor de cabeça não, mas dizias outra coisa. Tinhas outra desculpa. Eu não estava a ouvir o que vocês estavam a falar, desculpa. Está bem. Vou fingir que acredito. Eu nunca acordei sem saber onde e com quem estava. Isso nunca. Que horror. Nunca. Oh, Tiago, por amor de Deus. Não tenho grande memória. Não. Oh, Tiago, por amor de Deus. Não. Na estrada, tudo acontece. Meninas a mandarem estudiantes para o palco. Isso é mentira, isso não acontece. Se cá em Portugal não é assim. Não há groupies. Não, tens groupies, sim, que eu já assisti. Eu não papo groupies. Já vi groupies. Olha, estás on fire. Eu nunca enviei nudes. Fotografias todas nuas. Ai, nunca. Espera aí. Até porque as pessoas fugiam. Epá, eu faço uma coisa esquisita que eu envio para mim próprio. Para me recordar só. Ah, tu és mesmo. Não. Não. Estou parvo. Nunca. Muito bem. Eu nunca me safei de uma multa de trânsito por ser uma figura pública. Infelizmente, nunca. Eu já me safei. Já foram algumas. Oh, Tiago, eu não acredito em nenhuma das tuas respostas. Eu sou o único. Quer dizer, se calhar já aconteceu, sem eu perceber. Eu sei que houve uma vez que eu saí do Sudoeste e não estava espetacular. E spray não me aconteceu nada. Por isso. Pode ter sido. Ele disse, faça favor. Pode ter sido simpatia. O polícia em frente morreu, entrou-lhe como alcoólico. Posso só aqui? Pode tudo. Eu não fiz nada por isso, atenção. Ok. Foi o senhor que. Pá, vamos lá ver. Vais receber uma multa. Se ele diz, ó Filomena, por amor de Deus, vai lá. E tu vais dizer, não, faço questão de pagar. Tu vais, sim, tenho a certeza. Já fui. Foi o que aconteceu. Eu não fiz nenhuma. Muito bem, eu nunca disse um palavrão às testemunhas de Jeová que nos acordam ao sábado de manhã. Oh, yeah! Por acaso não sei. Também não tenho. Quando era miúda, é que eu já estou a ver Rita Salé. Mas nunca mais apareceram, não foi? Nunca mais apareceram. Mas de facto tem miúda. Mas queres que eu conte um episódio da minha mãe? Rapidamente, se puderes. Foi muito cedo, eles bateram à porta e eu ia tomar o canal almoço, a minha mãe estava lá e de repente vejo dois desses a pôrem a louça na máquina. Ui! Eram 7:30, 7:45, já não sei, muito na cedo mesmo, uma coisa, quando éramos pequeninos. E eu disse, mãe, quem é? E eram os senhores que, testemunhas de Jeová, que não falar, eu disse, tudo bem, podem ficar aqui a falar enquanto me ajudam a pôr a louça na máquina. Portanto, mas isso foi com a minha mãe, não fui eu. Isto é autêntico, se a minha mãe tiver a ver. E lá estavam os senhores. Olha, muito obrigada pela vossa sinceridade, foi muito apreciada. Ó, Tiago, queríamos muito ouvir.